Oi, gente, esta é a vídeo revista número 16. E como vocês estão vendo, eu estou inaugurando aqui um novo cenário. Nós vamos fazer a vídeo revista a partir de agora, mais ou menos no estilo do Jô Soares 11,5. Vamos copiar um pouco, tá? E nós vamos ter algumas alterações que vocês vão passar a perceber a partir desta edição. E eu estou aqui ao meu lado com dois entrevistados, que agora a vídeo revista é o seguinte: gente que virou notícia está na vídeo revista, certo? Então aqui do meu lado tem a Kelly. Cristiane Moreira tem 19 anos, faz o segundo ano no colégio estadual. E aqui do meu lado tem o Rodrigo Tadeu Tavares Zanetti. Ele também estuda. Em que escola que você estuda, Rodrigo? No Instituto Auxiliador. No Instituto Auxiliador. Está fazendo que ano? Estou fazendo o primeiro ano do segundo grau. Primeiro ano do segundo grau, certo? Segundo grau. Mas antes de falar sobre por que que esses dois jovens estão aqui, eu quero dar um recadinho para você que gosta de animais, certo? A Fazendinha tem rações, material de pesca, produtos veterinários e criações em geral. Você encontra na Fazendinha, certo? O endereço é Avenida Paulo Freitas, 49. O telefone é 371-4759. Então, cuide bem do seu bichinho na Fazendinha, certo? Então, gente, nós vamos falar agora sobre o primeiro Mini Fest Talentos, que aconteceu em junho no Conservatório de Música. Como é que chama o Conservatório de Música? José Padre Maria Xavier. Padre José Maria Xavier, tá vendo? Eu tô mais esperto que eles aqui. E foi o primeiro festival e teve 9 peças concorrentes. E eu tô aqui no meu lado com os dois vencedores do concurso, certo? A Kelly e o Rodrigo. Rodrigo, você ganhou em que categoria? Eu ganhei um troféu em melhor ator. Melhor ator? Melhor ator. Né? E a Kelly? Melhor ator. Melhor atriz. Então vocês estão aqui com dois talentos, quem sabe o futuro deles seja onde está aí representando, né? Na televisão, teatro, coisa parecida. Você disse que a gente ganhou um troféu, inclusive a gente trouxe, não foi, Rodrigo? Ah, então nós vamos mostrar depois o troféu para vocês, certo? Agora, o conservatório, ele faz música, quer dizer, a gente tem aquela ideia de que o conservatório é um conservatório de música, e a gente não sabia que o conservatório mexia com arte. Explica pra gente, vocês que estão lá dentro, por que que o conservatório mexe com teatro e por que que existe esse concurso lá dentro. Pode falar, Kelly, primeiro, você que ganhou o prêmio como melhor atriz. É um outro tipo de atividade, né, que o conservatório tem. Além da música, o teatro ainda tem também artes plásticas. É uma forma, assim, até da pessoa que faz o instrumento desenvolver mais a sensibilidade dele. Eu acho que tem que ter um pouco de sensibilidade para você poder tocar um instrumento, né? E a Kelly, ela, além de ser atriz, ela mexe com instrumento também. Está fazendo algum instrumento lá, fazendo, né? Instrumento. Fala para o nosso pessoal o que que você está mexendo lá. Eu mexo com flauta transversal. Flauta transversal. Que pena, senão ela podia dar uma palhinha aqui. Ela não trouxe a flauta dela. Certo? E o Rodrigo, você mexe com o que lá, Rodrigo? Você estuda no conservatório, eu estou fazendo piano. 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 Né? Então agora vocês vão falar para mim como é que é essa vida profissional, quer dizer, essa vida de ator no conservatório. Como é que vocês fizeram a peça, como é que vocês ensaiaram? Fala para nós, Rodrigo. Olha, tudo começou quando a professora de teatro, a Lucinéia. Tá. Antes disso, o Rodrigo fez uma peça e nós vamos mostrar para vocês a peça que o Rodrigo fez. O Rodrigo encenou uma velhinha. Se você ver a velhinha, você não vai falar que é o Rodrigo, né, Rodrigo? É. É mais ou menos dentro daquele quadro da Praça é Nossa. Então vocês vão morrer de rir. Mas fala aí, Rodrigo. É, foi uma transformação bem radical que eu fiz. Bom, mas aí a professora de teatro, ela fez... O objetivo dela mais em realizar esse festival foi que, ao mesmo tempo que ela estava promovendo todo mundo do conservatório num concurso, ela aos poucos estava despertando interesse nos próprios alunos, e aos poucos a gente vai crescendo cada vez mais dentro daquilo que a gente tem uma formação.
E ela investiu bastante no, em cada pessoa nesse festival de talento, porque aí amanhã ou depois, quando surgir um festival bem maior, promovido por uma outra cidade, aí a gente teria mais ou menos uma capacidade, vamos dizer assim, de concorrer, né? Ô Kelly, você acha que o São João del Rei tem muito espaço para quem quer estudar teatro, quem quer encenar, ou você acha que é meio devagar isso aqui? Eu acho que tá um pouco devagar, sim. Bem devagar. Bem devagar, né? E vocês têm projetos, vocês estão rompendo isso aí da maneira que vocês acham que podem, ou vocês também não estão, foi só esse teatro, esse compromisso com o conservatório e não vão fazer mais nada? Não, a gente está com um projeto, sim. Agora em agosto a gente está para apresentar uma peça sobre aidéticos. A gente está com um projeto também de Marília de Dirceu para fazer o ano que vem, né, Rodrigo? Isso. Espero que saia até o ano que vem, né? É. E a gente vai caminhando. Certo. Então, antes de mais nada, eu queria lembrar uma coisa para vocês, que quem mais entende de antena parabólica em São João é Mário Antenas, tá? Assistência técnica autorizada, experiência comprovada à vista ou em consórcio, tá? Liga lá pro seu Mário. O telefone lá é 371-2729. 2729. Ou vá até lá. A rua é Paulo Freitas, 110. Conversa lá com o Mário Antenas, que ele é representante da Globo, sabe? Você põe sua parabólica e ainda faz a assinatura lá da TV por assinatura, que hoje em dia vocês vão até ver vídeo revista daqui a uns anos por assinatura, quem sabe? Certo? Mas aqui, agora eu queria interromper um pouquinho para vocês assistirem uma peça que foi apresentada nesse festival, né? Que são os Feirantes. Inclusive, essas meninas, são duas meninas, né? São Duas duas jovens meninas. novinhas, vocês vão ter a oportunidade de ver, Érica Moreira e Renata Gonçalves. Elas ganharam até elas Medalha, elas foram foram. Foram ganhadas. Elas também Tiveram foram, destaque. tiveram destaque, certo? Então, assista um pedacinho do mini festival de talentos do Conservatório com essa peça, Os Feirantes. E a gente volta já já. Assim de gente, lá você vende melhor. Mas, Lá você vende.
estamos de volta de novo, tá? E eu tenho mais um recadinho para a garotada, tá certo? A Top Videogame continua sendo o melhor ponto para os apaixonados em jogos eletrônicos. Master System, Mega Drive e Super Nintendo, tá? A Top Videogame fica ali na rua Manuel Anselmo, número 48, loja B. E continuando aqui o nosso papo com os atores do conservatório, nós vamos falar com o Rodrigo. Rodrigo, fala pra gente aqui, como é que você usou os recursos para se produzir como velhinha lá do... Bom, foi um pouquinho complicado, mas na velha foi o seguinte, para me fazer aquele cabelo branco, que me deu muito trabalho, eu peguei um tubo de pasta de dente, coloquei numa vaselina e coloquei um pouquinho de água. E aquilo aos poucos eu fui passando o cabelo, penteando, e quando eu consegui passar no cabelo todo, aí eu coloquei um pouquinho de secador para a pasta de dente secar bem mais rápido e realçar um pouquinho daquele branco. Ficou com a cabecinha fresquinha, fresquinha? Fresquinha. Né? Podia bater uma brisinha aqui, ó. Então, você se inspirou realmente naquele personagem da praça, né? Isso. Certo. E também tinha, quando eu era criancinha, brincava de guerrinha, de tudo mais, eu pegava a pasta de dente, misturava com um pouquinho mais água para ficar bem mais líquido, e brincava de guerrinha, espirrava na minha irmã, nos meus primos, tudo mais. Aí, quando eu ia tomar banho, eu via aquela... tudo manchado de branco, cabelo de branco, aí lembrando disso me deu a ideia de fazer o cabelo da velha com a pasta de dente. Porque com talco fica um branco, mas eu acho que fica um branco muito opaco, mais artificial, eu acho. Quem que dirigiu a peça de vocês? Da velha? É. Foi a Lucinelli. Foi a Lucinelli. Vocês tiveram muito tempo de ensaio ou foi rapidinho? Não, foi praticamente um mês ensaiando em cima da peça. Aí nós conseguimos um ônibus, fomos para Itápolis, inauguramos um teatro lá com a peça da velha. Aí surgiu a ideia do Festival de Talentos, ela falou, o próprio Pimenta gostou tanto da esquete e a gente resolveu apresentar de novo para concorrer. E a única gravação em vídeo que tem da peça é essa da Vídeo Revista, né? Quer dizer, a Vídeo Revista agora vai eternizar esse trabalho artístico dele. Tá vendo a nossa importância hoje no meio cultural do Solano Rei? Tá. E Kelly, na sua casa tem cozinha planejada? Essa cozinha moderna que usam hoje? Já vem tudo no lugar certinho? Tem não, né? Então vou te dar uma dica, tá? Olha aqui. Quem quer ter uma cozinha moderna em casa, tá? É só procurar a Art Shop, que planeja sua cozinha no computador. E se você quer melhorar, dá uns detalhes, é só ir lá que eles planejam para você como a sua cozinha pode ficar melhor, certo? A Art Shop fica na Praça Carlos Gomes, número 10. É só falar com o Ari. O Ari é gente fina pra caramba, conheço muito ele. Inteligentíssimo, vai dar um toque sutil lá na sua cozinha, tá? O telefone lá é 371-2134 e a Art Shop também planeja seu quarto, tá bom? Então, Kelly, agora nós vamos parar mais um pouquinho para a gente assistir a peça. Como é que chama a peça mesmo? A praça? A velha da praça. A velha da praça, certo? E vocês prestem bem atenção que ela é uma historiazinha que no final tem um fechamento e talvez vocês vão até rir. Tá bem? Thank you.
isso aí, gente. Então vocês acabaram de ver a peça aí com o Rodrigo, e o Rodrigo realmente é uma peça, né? Ele está aí desperdiçado aqui em São João del Rei, vai continuar trabalhando, né, Rodrigo? Vai fazer mais alguma coisa, e sempre que tiver alguma coisa boa, nós vamos trazer aqui para mostrar para vocês, certo? Agora, se você está pensando em comprar móveis, tá? Vá até o Lojão Besamar, lá você encontra de tudo da melhor qualidade e um precinho fantástico, à vista ou financiado. O Lojão Besamar fica na rua Marechal Deodoro 268 e o telefone é 371-7733. Vai lá, fala com meu amigo Murilo e ele faz um precinho caprichado para você, certo? Então, gente, vocês estão podendo ver aqui, ó, esse é o troféu que o Rodrigo ganhou no primeiro mini-fest talentos do Conservatório. Agora, voltando aqui para a Kelly, nós vamos falar da peça que a Kelly apresentou, que foi uma peça, foi um monólogo, né, Kelly? É, foi um monólogo. Foi um monólogo, e a Kelly até vai falar baixinho, está falando baixinho, mas na hora que ela for apresentar aqui, vocês vão ver o talento que a Kelly tem para oferecer para a São João del Rei, quem sabe um futuro artístico aí brilhante, certo? É, a Kelly foi maquiada, teve o seu cabelo e a sua maquiagem produzida lá no salão de beleza unissex, La Belle Femme. Eu não sei falar francês não, mas o salão é muito chique, tá bom? Lá vocês encontrarão produtos importados para tratamentos capilares da linha Kerastase, da L'Oréal, certo? É só lá procurar a Wanda ou a Vera e vocês vão ter um tratamento VIP, tá? Agora liga antes, tá? Porque o povo lá vive com o salão cheio, senão vocês não conseguem lugar. O telefone lá é 371-4294, tá? O endereço é na Padre, Rua Padre José Maria Xavier, 38A. Então, Kelly, o seu monólogo foi sobre foi uma conversa com Santo Antônio, isso, né? Santo Antônio de Pádua. E o objetivo desse diálogo era mostrar que as mulheres feias não podiam ficar solteiras. Não só as feias, mas as bonitas. As bonitas também. As feias já tem problema, né? É, as feias. E as bonitas já estão enfrentando um problema, né? Porque parece que tem mais homens do que mulheres. Quer dizer, tem mais mulheres do que homens, né? Isso. Aí as bonitas também já estão começando a ter dificuldade. Essa dificuldade. Então, e essa peça é de quem? Carlos Drummond de Andrade. Carlos Drummond de Andrade, certo? Você gastou muito tempo para ensaiar isso, Kelly? Olha, na verdade, essa peça, ela trabalhei com ela mais ou menos uns 2 anos atrás na escola, sabe? E aproveitei o Mini Fest Talentos, a Lucinéia disse que seria bom, fui e apresentei. E olha, gente, teve gente que chorou lá na hora que ela fez o fechamento lá, sabe? E o negócio foi realmente, ela passou aquela emoção, aquela sensação gostosa. E a Kelly vai dar uma palhinha aqui pra gente. Qual é o trecho da peça que você quer fazer? Só um pedacinho, assim, aquele finalzinho, por exemplo, né? Você quer escolher uma parte? É, eu vou escolher uma parte, vai deixar. Tá bom. Então, antes daquele apresentar, eu quero falar para vocês, tá bom? Que a Proof de Calçados é especializada em calçados feminino, masculino e infantil. E não é só isso não, hein, gente? Ela também trabalha com bolsas, mochilas e artigos para presentes. E você pode pagar em até 5 vezes, hein? Olha aí, com essa inflação baratinha desse jeito. A Pruft fica na Marechal Deodoro, 140, e o telefone é 371-7308, certo? Então, vocês tiveram, durante a nossa conversa, a gente mostrou para vocês algumas cenas de outras peças que concorreram durante o festival lá do Conservatório. E eu aproveito para parabenizar o Conservatório por essa iniciativa, né? Valorizando aí, prestigiando o pessoal de São João del Rei. E eu acho que nesse tipo de trabalho, quem sabe surge aí um talento, né? Vocês também estão animados com o projeto, né? Não. Vocês ganharam um prêmio e vocês que não pretendem ficar parados nisso não. Vocês estão com ambição de continuar fazendo, né? Claro, eu acho que com esse festival foi mais um estímulo pra gente, né? É. Ajudou bastante. Então, vamos deixar vocês com a peça, quer dizer, com uma pontinha da peça. Uma conversa com Santo Antônio. Uma conversa com Santo Antônio de Pádua, apresentada por essa jovem Kelly, que eu tenho certeza que não vai precisar de muita ajuda do Santo Antônio não. Tá bom? Antes dela começar, eu queria falar um negócio. Pode falar. Quem tiver interessado no nosso trabalho, patrocínio, para alguém que tiver
tiver noção de teatro assim para ajudar a gente dirigir alguma peça nesses nossos projetos de Tomás Antônio Gonzaga, marido de Dirceu, é só falar aqui com ele e ele entra em contato com a gente, Pois é, o tá bom? telefone da Vídeo Revista você já sabe, é 371-7198 e a gente passa a bola para a rapaziada aqui. Então, imitando o Jô Soares, eu estive aqui com o garoto Rodrigo e eu estive aqui com a garota Kelly. E agora a palinha da Vídeo Revista, né? Quando falar do Jô, a gente fala da Vídeo Revista. Espero que vocês estejam gostando desse visual novo da Vídeo Revista. Bom, meu Santo, lembra-te de mim, meu Santo, que também ando escondendo no mundo.
A sorveteria Chaplin anuncia sua última novidade. Agora você tem sorvete Aquilo. Venha experimentar essa delícia. Paulo Freitas, 111. Só criança, Jeanne Calçados. Moda adulta, moda infantil. Na Jeanne você encontra a coleção completa dos relógios do Mont. Marechal Deodoro, 56. Fone 371-3685. J. Frost também é moda infantil e adulto. J. Frost Moda vende barato porque sabe o que faz. Rua Marechal Deodoro, 57. Telefone 371-1128. O RCA está distribuindo saúde através da Água Mineral Igarapé. Entrega a domicílio, Avenida General Osório, 99. Disque 371-7244. Administração, aluguel, compra e venda de imóveis é na J. Frois Imóveis. Assistência jurídica e garantia total para o seu imóvel. Rua Manuel Anselmo, 54. Disque 371-8330. Casa Safari, a legítima casa da pesca. Materiais para camping e caça. Especializado em mountain bike, a Casa Safari tem tudo para a sua bicicleta. Então estamos na segunda parte da videorevista e eu quero mostrar para vocês a comemoração do título mineiro promovido pela torcida organizada Máfia Azul de São João del Rei, que aprontou uma maior festa aqui em São João del Rei, no centro da cidade, varrendo pelo matozinho afora. Certo? Eu peço desculpas aos atleticanos, aos americanos, aos flamenguistas, porque foi uma festa bonita de ser mostrada. E não é por ser cruzeirense que eu vou mostrar o Cruzeiro e não vou mostrar outras festas que poderão vir a acontecer, certo? A Videorevista está pensando e deve criar um projeto de fazer um quadro só sobre esporte para que a gente possa falar do vôlei, do basquete, da peteca e do nosso futebol aqui de São João del Rei, do Atlético, do Minas, do Social, do América, do Siderúrgico, etc. e tal. Certo? Então, antes de mostrar esta festa da torcida organizada Máfia Azul, eu quero dizer que a Videorevista está lançando o informativo Videomania com uma tiragem de 2 mil exemplares. Este informativo vai falar sobre o que acontece na Videorevista e as melhores dicas das locadoras, certo? E o mais importante é que o primeiro Videomania foi impresso na gráfica G&M, uma das mais conceituadas de São João, onde se fabrica o melhor modelo de nota fiscal. A gráfica G&M trabalha em offset e tipográfico. Se alguém precisar, é só falar com o Mauri, na rua Fidelis Guimarães, 44, Primeira Travessa, atrás da Cassel, certo? O telefone da G&M é 371-8094. Então agora vamos deixar vocês com um clipe da torcida organizada Máfia Azul comemorando o título de campeã mineira e campeã brasileira. Parabéns, Máfia Azul, parabéns, Cruzeiro Esporte Clube, e esperamos mostrar outras festas de outros clubes em breve, certo? Solto o clipe. Sobe, sobe, sobe o Cruzeiro, campeão da América do Sul. Clube mais querido do Brasil, alto celeste a tua rio. Sobe, sobe, sobe o Cruzeiro, campeão da América do Sul. Clube mais querido do Brasil, alto celeste a tua
Vocês acabaram de ver a festa dos cruzeirenses, certo? Então, a próxima festa, se não for do Cruzeiro, for do Atlético, nós vamos mostrar do mesmo jeito, certo? Isso é uma cortesia da Anabela Calçados, que está de visual novo, hein, gente? Ó, a Anabela Calçados, se já era boa, ficou ainda melhor, graças a Valtinho, que sempre pensou na clientela, certo? Lá você compra à vista ou em 3 vezes. A Anabela Calçados fica na Sebastião 743 e a filial em Matozinhos, na Josué de Queiroz 38A. A Anabela também está de telefone novo, hein? Anota aí, 371-8396. Certo? Agora vamos mostrar para vocês um pouco das comemorações da Festa do Carmo, que aconteceu em julho deste ano. A Vídeo Revista fez um material especial sobre a Festa do Carmo, que é esta fita aqui, ó. Esta é a fita da Festa do Carmo que nós temos para vender através da agência distribuidora de jornais. Lá você encontra de tudo, inclusive da Vídeo Revista, certo? Pois a agência distribuidora de jornais é distribuidor exclusivo da Vídeo Revista também, certo? E lá você, além de encontrar a Festa do Carmo, você encontra as comemorações dos passos, que é o que acontece antes da Semana Santa. A Festa do Carmo, as comemorações dos passos, são 2 festas religiosas específicas de Irmandade, certo? E temos também a nossa obra-prima maior, que é a Semana Santa de São João do Rei, que é vendida junto com a Festa dos Passos, porque a Festa dos Passos é o que acontece antes da Semana Santa. É a história da Semana Santa, é a pré-Semana Santa em São João del Rei. E a Semana Santa em si, propriamente dita, você vai ver aqui na festa durante os dias tradicionais que se comemora a Semana Santa no Brasil. Estas 3 fitas, que hoje é a coleção da Vídeo Revista sobre as festas religiosas de São João del Rei, não é nada mais nada menos do que um ótimo presente para você dar para uma pessoa que você gosta tanto, certo? Mas por falar em presentes, eu quero dizer que a Plataforma Z também é loja de presente, certo? E que trabalha com produtos importados de alta qualidade e você pode comprar à vista ou em 2 vezes. A Plataforma Z Presentes fica na Sebastião 723 e o telefone é 371-4503. Então vamos agora mostrar alguns trechos da Festa do Carmo que você pode adquirir na fita especial sobre a Festa do Carmo. Oh.
ordem terceira de Lançado do Carmo, ela começou por volta de 1720, na Catedral Basílica de Nossa Senhora do Pilar, como confraria. E em 1732 foi dada autorização para a construção de sua igreja. Em 1746, os devotos da confraria de Nossa Senhora do Carmo pediram ao então superior da ordem terceira em Roma que São João del Rei, a confraria de Nossa Senhora do Carmo de São João del Rei, se tornasse ordem terceira. Então, no dia 8 de setembro de 1746, foi elevada à categoria de ordem terceira a então confraria de Nossa Senhora do Carmo. E este ano de 1996, estamos completando 250 anos de fundação. De 7 a 15 de julho de todos os anos é que é comemorado em São João del Rei, pela Ordem Terceira de Nossa Senhora do Monte Carmelo, a festa de sua padroeira, a Virgem do Carmo. Do dia 7 ao dia 15 é realizado o novenário, onde as pessoas, os devotos, os irmãos, se preparam para louvar o grande dia a Maria Santíssima, com as santas missas, com cantos pela orquestra, com pregações alusivas à Nossa Senhora. E no dia 15, no último dia da novena, para dar início aos festejos do dia 16, é feita solenemente pelos carmelitas a coroação de Nossa Senhora. No dia 16 de julho, festa maior de nossa família, de 5 horas, começamos com a alvorada festiva, em homenagem à nossa padroeira. Às 6, 7, 8, missas para toda a comunidade. Às 9h30 horas, Santa Missa Solene, realizada toda em latim pelo sacerdote e pela Orquestra Ribeiro Bastos. Após a Santa Missa, transladação solene do Santíssimo Sacramento para a Capela do Santíssimo, que fica durante todo o dia para a adoração dos irmãos e devotos. Às 18 horas, nós temos a concelebração com vários padres. E o ponto maior de nossa festa, a procissão com a imagem de Nossa Senhora do Carmo, que sai de sua igreja para louvar todos os sãojoanenses que estão nas ruas, em suas casas. Nós caminhamos com Maria. E ao final, para agradecer a Deus por mais uma festa, nós cantamos o Te Deum Laudamus, que é um hino de louvor a Deus por graças alcançadas. Ao término do Te Deum, é dada solenemente a bênção do Santíssimo Sacramento, encerrando as solenidades de cada ano do dia 16 de julho. É isso aí, gente. O que vocês acabaram de assistir é um compacto da Festa do Carmo,
que nós temos aqui nesta fita, que é muito mais trabalhado, com muito mais informação, e vocês vão poder curtir melhor, certo? Mas antes de nós entrarmos nos finalmente da Festa do Carmo, que é a procissão propriamente dita, né? Que são as imagens bastante, assim, as melhores imagens que mais emociona a gente realmente é as imagens da procissão. Eu quero dar os parabéns para Alfa Cobranças, que cada vez mais vem se consagrando como a melhor parceira dos empresários, agora toda informatizada e com credibilidade em alta. A Alfa Cobranças tem um departamento jurídico super organizado, certo? A Alfa Cobranças fica na rua Antônio Rocha, número 1, sala 103, e o telefone é 371-8490. Então, agora, terminando a videorevista número 16, vamos presentear você que está aí acompanhando o nosso trabalho com este clipe sobre a Festa do Carmo e o encerramento que vocês vão poder ver aqui na nossa edição especial. Quer dizer, a edição especial é essa aqui. Você vai ver na edição da videorevista, que também é uma colher de chá que nós estamos dando para você, certo? Então fiquem com a Festa do Carmo e até a edição número 17 com outras novidades para vocês. Uma boa sorte!